O ginásio do SESI é a casa do Pato Basquete e sempre recebe uma torcida apaixonada para empurrar a equipe, desta vez contra o Bauru. É bom salientar que o Pato Basquete é a única equipe do sul do Brasil a disputar o NBB, principal campeonato de basquete do Brasil. E desta vez parecia que ia dar certo. No primeiro quarto, venceu pelo placar de 17 a 12. E continuou melhor no segundo quarto, sempre com a vibração da torcida, 39 a 30. No terceiro quarto, não foi diferente. A equipe patobranquense conseguiu manter-se na frente com muito esforço, fazendo valer o mando de quadra. Placar de 49 a 47. Dois apenas na frente, mas vencendo. O quarto tempo foi muito disputado. O Bauru também queria vencer aqui em Pato Branco, mas o Pato foi bravamente mantendo o placar com diferença de 3 pontos, 64 a 61. Faltavam 13 segundos e veio este lance. O atleta da equipe paulista, livre de marcação, fez 3 pontos e empatou. Como manda a regra, diante do empate, mais 5 minutos de jogo. E aí o Bauru pulou na frente. Final, Pato Basquete 76, Bauru 79.